Imagine a seguinte cena. Você está caminhando tranquilamente pela praia, curtindo o sol, vendo as ondas do mar, quando do nada você se depara com algo gigantesco, algo enorme, algo como uma baleia encalhada. Você fica chocado com o que vê. Como esse animal tão grande foi parar ali? Você chega mais perto para analisar melhor essa cena e de repente, a baleia explode. Ok, a explosão não seria exatamente assim, mas existe um risco muito alto de uma baleia encalhada explodir espontaneamente. Isso pode ser mais perigoso do que parece ser. Isso é o que veremos no vídeo de hoje. Afinal, por que as baleias encalhadas explodem? Na internet é possível encontrar inúmeras imagens e vídeos de baleias mortas que foram parar em praias ou que estão boiando à deriva pelo mar. E essas baleias sempre possuem um aspecto bem estranho. O corpo está todo inchado, como se fosse um balão tão grande que parece que vai explodir a qualquer instante. A questão é que de fato esse balão, no caso a baleia, corre grandes riscos de explodir, o que pode ser bem perigoso para pessoas curiosas que se aproximam do animal morto. Tudo porque alguns órgãos desse animal podem sair voando em uma grande velocidade por causa da força da explosão e acabar atingindo alguma pessoa. Além do risco de contrair alguma doença por entrar em contato com várias bactérias que podem ser letais para o ser humano. Mas por que isso acontece? Porque as baleias encalhadas inflam ao ponto de explodir. Isso acontece porque depois da morte, as baleias começam a produzir uma série de gases dentro do seu corpo. Isso acontece com muitos animais, inclusive com nós, seres humanos. E esse processo é chamado de putrefação. Quando a baleia morre, ela para de levar oxigênio para as células do corpo, e essas células começam a morrer. E as bactérias em todo o corpo da baleia começam a consumir os restos do cadáver em busca de proteínas, carboidratos e lipídios. E nesse processo, vários gases como o dióxido de carbono, metano e nitrogênio são produzidos pelas bactérias. O processo de putrefação acontece com vários outros animais, mas o caso da baleia resulta em um desfecho mais dramático porque a baleia é um animal que possui um corpo bem diferente. Se você quiser saber mais sobre baleias, vou te indicar dois vídeos do canal que falam sobre esse assunto. As baleias são mamíferos aquáticos que se adaptaram para a vida nos oceanos durante milhares de anos e estão entre os maiores animais que existem e que já existiram. A baleia azul, por exemplo, recebe o título de maior animal que já existiu e pode chegar a ter até 30 metros de comprimento e pesar mais de 180 toneladas. Esse crescimento impressionante aconteceu pela forma que a gravidade afeta criaturas que vivem no oceano, porque é como se elas apenas flutuassem no mar. Esse é um outro mundo que exigiu inúmeras adaptações evolutivas. Adaptações essas que favorecem a explosão de baleias na superfície. Entre essas adaptações, temos uma pele extremamente grossa, com algumas camadas grandes de pele e gordura, o que dificulta a saída dos gases. E a baleia, por ser bem grande, faz com que a quantidade de gás seja maior. Quanto maior a massa, mais gás será produzido. Outro ponto que soma na explosão é que a baleia possui a habilidade de fechar muitos de seus orifícios para evitar a entrada constante de água. Então, quando elas morrem, esses orifícios permanecem fechados, o que dificulta muito a saída dos gases. Então, temos o seguinte cenário: um animal extremamente grande, com uma pele bem grossa e sem nenhuma saída para os gases. Isso faz com que os gases fiquem se acumulando dentro da baleia por um certo tempo. Por isso, ela começa a inflar gradativamente, até atingir um tamanho enorme, muitas das vezes sendo o dobro do seu tamanho normal. Outro ponto é que quando uma baleia começa a inchar no meio do oceano, existe a grande chance de algum predador aparecer e abrir um buraco na baleia, como um tubarão, por exemplo. Mas quando ela encalha na praia, não tem nenhum animal para abocanhar essa grande massa de carne. Todos esses pontos fazem com que a pressão dentro da baleia aumente até um limite. Um limite tão alto que rasga a pele grossa da baleia, liberando todo o gás comprimido, gerando uma explosão.
Um exemplo horrível foi relatado em Taiwan em 2004, quando uma baleia de 60 toneladas explodiu, deixando pedaços e um cheiro forte por toda a região. Ela havia morrido em uma praia e foi recolhida para ser estudada. As autoridades colocaram a baleia em um caminhão e estavam levando ela até o centro de pesquisa perto da cidade de Tainan. Mas no meio do caminho, a baleia acabou explodindo, sujando toda a rua, comércio e pessoas que estavam passando pelo local. Em 1970, aconteceu um fato bem curioso e bizarro ao mesmo tempo, que aconteceu na cidade de Oregon, nos Estados Unidos, quando uma baleia cachalote encalhou morta na praia. As autoridades não sabiam muito bem o que fazer com o animal morto, então eles tiveram a brilhante ideia de explodir a baleia, com o intuito de que os restos do animal fossem devorados pelas gaivotas e pelos caranguejos da praia. Mas o desfecho dessa ideia não foi um dos melhores. Eles colocaram várias dinamites embaixo da baleia e foram até alertados por um especialista em explosivos de que estavam exagerando na quantidade de dinamites. E quando chegou o momento, explodiram a baleia. O desfecho foi uma pavorosa chuva de pedaços de baleia que voaram pelo céu. Carne podre e chuva de sangue voaram pelos céus e acabaram atingindo carros e se espalhando bastante pelo local. O pior de tudo é que a maior parte da baleia ainda estava lá. Basicamente, não adiantou de nada. Um repórter de um jornal local comentou o seguinte sobre o ocorrido. It might be concluded that should a whale ever wash ashore in Lane County again, those in charge will not only remember what to do, they'll certainly remember what not to do. Ok, chega de baleias explosivas por hoje. Mas lembre-se de quando você ver uma baleia encalhada na praia, não chegue perto e nem tente explodir ela com dinamites. Bem, é isso pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Vou pedir para vocês acionarem o sininho de notificações, porque o YouTube não está avisando os inscritos de que saiu vídeo novo no canal. Eu achava que isso era mentira, mas é verdade, o canal tem quase 30 mil inscritos, mas quando eu posto algum vídeo novo, ele fica com poucas visualizações, umas 300 mais ou menos. Isso acontece porque o YouTube não notifica os inscritos do canal, então por favor, acionem o sininho. Bem, é isso, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo.